Hoje eu vou dar para vocês uma dica sobre alcachofra. Agora nessa época do ano elas já estão começando a aparecer e é uma das, nossa, uma das coisas, que, um dos ingredientes que eu mais amo na cozinha. Ela é uma flor, para quem não sabe, ela dá uma flor roxa maravilhosa, mas a gente come ela antes dela dar esse espetáculo. Muita gente pergunta como que trabalha a alcachofra, né? Em restaurante é muito comum a gente não servir ela com as folhas dessa forma. Eles dão uma picadinha aqui, ó, eles tiram a pontinha das alcachofras, que faz ficar super bonitinho, e elas ficam um pouco mais regulares na altura. Então, se você cortar a volta inteira, a gente vai hoje fazer um risoto de alcachofra com essas pontas cortadas, fica bem bonitinho. A outra dica que eu queria dar, essa daqui tá com o talo mais comprido, eu vou usar ela para explicar. Quando vocês forem cozinhar alcachofra, não cortem o talo rente à flor, né, a alcachofra em si, antes da cocção. Por duas razões. Primeiro, o que tá aqui dentro é o mesmo ingrediente, né? É o fundo da alcachofra, é a mesma textura. E esse pedaço de talo tem um pouco de fundo, que é uma delícia, e ele pode ser comestível. Eu normalmente descasco ela depois de cozida, tiro esse miolinho e incorporo ela como se fosse um pedaço mesmo do fundo da alcachofra. A segunda razão pela qual eu não gosto de cortar o talo antes da cocção é porque quando você corta e cozinha, ele fica escurecido. E aí ele vai para a mesa com aquela marca preta embaixo. Não é legal. Então cozinha com o talo e só na hora de servir você corta bem rente. Para rechear o alcachofra, dá um pouco mais de trabalho. A alcachofra crua é bem dura e é difícil você conseguir remover, mas é possível, tem que ter paciência e é só ir abrindo que você vai chegar nos espinhos. Muita gente usa luva para não se pinicar, né, porque ela realmente espeta bastante e aí às vezes é preciso uma colher para tirar o espinho. Eu particularmente gosto de primeiro cozinhar, depois eu abro ela com cuidado e aí removo com muito mais facilidade. É uma dica que eu gosto de dar para quem vai fazer esse prato, que é um dos meus... Nossa, eu amo esse ingrediente, espero que vocês também gostem dessa receita.